Inicialmente, desejar boas-vindas em nome da Nação Tricolor para você e pedir para você fazer uma breve apresentação de quem é o Pedro Beda. Obrigado pela recepção. Meu nome é Pedro Beda, nascido em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Joguei por 7 anos no Flamengo, nas categorias de base. Fiz uma ótima Taça São Paulo pelo Flamengo. Depois da Taça São Paulo, fui vendido para a Holanda, para o Heerenveen, futebol holandês. Lá fiquei 2 anos e meio. Aí retornei para o futebol brasileiro em outubro, para o Sub-23 do Corinthians. Eu não tinha possibilidade de jogar o brasileiro, só o Sub-23 do ano passado. Aí eu vim para o Corinthians e acabei sendo vice-campeão pelo Corinthians. E agora estou aqui no Bahia. O que que te fez vir para o Bahia? Como foi esse período de negociação depois do Campeonato Brasileiro Sub-23? Você recebeu proposta de outros times? Como é que foi essa passagem sua do Corinthians para cá? Eu deixei nas mãos do meu empresário, né? Eu tive algumas propostas também, uma do exterior, e a do Bahia. Aí eu pensei bem e nós decidimos voltar pro Bahia, pelo projeto que o Bahia tem, pelos novos jogadores que estão vindo, pelo time que está formando. É um bom time que está aqui. Acho que tem tudo para conquistar título e fazer um belo campeonato brasileiro também. Fora esse planejamento e o time aí que você falou agora há pouco, a estrutura do clube, o que é que você achou? Achei boa o CT, bonito aqui. A cidade, né, de Salvador, a gente não precisa nem se falar. Eu gostei muito daqui do CT, é um ótimo CT. Voltando para você, o torcedor que não te conhece, quais são suas principais características dentro de campo? Ah, eu sou atacante, costumo cair pelas pontas, mas também costumo ficar enfiado. Jogo também de acordo com o que o meu professor pede, né, porque não adianta nada eu ir contra ele. Mas eu sempre, por onde eu passei, eu fiz gols e costumo me movimentar bastante, jogar com bastante vontade e honrar a camisa. Pré-temporada sempre é assim, com bastante trabalho físico. A gente acompanhou ali esse teste de resistência. Como é que está você fisicamente? Eu estou me recuperando, né? Tive alguns dias parados, né? E agora estou trabalhando firme mesmo, porque todo mundo sabe que futebol hoje é físico. Você tem que estar bem fisicamente, senão você não joga. E quanto melhor fisicamente você está, você joga. Então, estou procurando o máximo voltar a treinar forte todos os dias aqui. Pelo que eu vivo, acho que vai ser 2 períodos todos os dias agora, nesses 10 dias de pré-temporada. E eu vou procurar dar o máximo para estar bem fisicamente. A gente, de costume, para quem chega, seja jogador, técnico ou dirigente, a gente pede para que ele chegue, olhe para a câmera e converse com o torcedor, que a TV Bahia é o diálogo de comunicação do time com o torcedor. Faz isso. Eu queria mandar um recado para vocês, torcedor baiano, para que apoiem a gente e que nós temos tudo para fazer um ótimo ano e que já começar com o pé direito e, se Deus quiser, ser campeão baiano.